Vou fazer esse modelo mais ou menos como se fosse uma mulagem. Então eu vou fazer ele meio que direto no meu corpo, com pouca modelagem. Então vou posicionar a minha fita aqui, bem na quedinha do meu pescoço, aqui onde inicia o ombro. Vou passar por cima do busto e vou marcar onde eu quero que a parte superior do meu vestido termine. Eu quero que termine bem aqui abaixo do busto, porque eu quero um recorte império. Corte império, e que a minha saia caia bem leve a partir daqui de cima. No meu caso, deu 38 centímetros de altura que eu vou usar para a parte superior. Vou iniciar aqui então direto no meu tecido. Já mostrei em vídeo os tecidos que eu vou usar para esse modelo, vou deixar linkado aí pra vocês. Mas aqui, olha, bem bonita, chegou lá da Máximos Tecidos para fazer especialmente esse modelo. Eu tenho esse detalhe barrado aqui. Ó, eu tenho aqui o meu tecido, aqui é a minha lateral, largura, comprimento, que é onde tem as franjinhas aqui, que vai ficar como acabamento de barra, que vai ser mesmo a barra do meu vestido, né? Eu tenho nessa extremidade e na outra extremidade também, que tá lá embaixo. Então, já que eu medi aqui a altura que eu vou precisar para fazer a parte superior do meu vestido, eu vou identificar aqui o meu avesso. O direito, ele tem o desenho mais em alto relevo, e o avesso, ele é mais lisinho. Eu quero usar esse detalhezinho aqui para ser o decote, bem no centro do meu decote mesmo, porque eu não preciso fazer acabamento. Eu acho, né? Se precisar, depois eu faço. Mas a princípio eu quero usar isso daqui como o meu decote. Então, na verdade, ao invés de eu cortar o meu comprimento da minha peça assim ou assim, eu vou cortar no sentido do viés aqui, enviesado, para que aqui seja o meu decote. Vocês já vão entender. Então, eu vou marcar aqui a altura que eu tirei ali no meu corpo, que foi de 38 centímetros. Então, eu vou colocar 40 para poder ser a minha folga de costura. Vou acrescentar no encontro dos ombros 2 centímetros. Vou deixar 1 centímetro para a peça da frente e vou acrescentar 1 centímetro na peça de trás. Então, se eu tenho 38 no meu total, vou acrescentar 1 para o ombro, 39, mais 2 de folga de costura aqui na parte de baixo, 41 centímetros vai ser o total da minha peça. Então, eu tenho exatamente aqui no finalzinho desse desenho aqui. Então, eu posso vir assim, olha, como se fosse uma sainha godê. E é o que eu vou fazer. Vou marcar aqui em toda a extensão, sempre deixando a pontinha da fita aqui em cima, até chegar na outra extremidade do meu tecido. Então, eu tenho isso daqui, tá? Que vai ser o meu busto da frente, digamos assim. Antes de cortar, eu já vou calcular aqui mais ou menos como vai ficar o outro lado. Então, eu vou dobrar. O meu risco, ele tá assim, tá? Só pra vocês se localizarem aí como eu tô movimentando o tecido. Deixar bem certinho aqui o desenho. E vou cortar isso daqui. Espero que dê certo, porque é a primeira vez que eu tô fazendo assim. Então, vamos lá. Olha, então eu tenho isso daqui, que vai ser o meu busto. A minha ideia é fazer isso daqui, olha. Aqui é o meu decote. Então, eu vou sobrepor um pouquinho e vou franzir isso daqui pra formar o meu busto. Viram? Então, eu vou cortar mais 2 peças dessa daqui. Eu não posso esquecer que eu tenho que deixar tecido suficiente pra minha saia. Então, vejam bem. Aqui era o barradinho que eu tirei, olha. Tá dando continuidade aqui. E pra cá, eu tirei pra fazer esse corte. Eu vou descer esse corte aqui pra cá, porque eu quero que todo esse tecido aqui seja a minha saia. Então, ó, tirei essa largura aqui, que eu tô trabalhando na parte superior, e tudo isso daqui será a minha saia. Ó, aqui eu tenho o que eu destaquei pra fazer a parte de trás. Daqui eu tirei a barrinha desfiada, mas na minha outra extremidade eu ainda tenho. Então, vou usar pra fazer o decote de trás. Vou pegar essa pecinha aqui que eu já cortei, pra ficar mais fácil, né? Então, ela vai me servir de molde.
Prontinho, já tenho aqui 4 peças. E vai ser meu decote da frente e decote de trás. E a gente vai trabalhar nessa parte arredondada aqui, franzido, um drapeado, umas pregas, não sei. Qualquer coisa pra poder fazer a medida aqui do meu busto. Lembra da folga que eu deixei pra cá? Quando eu acrescentei 1 centímetro aqui e usei ele como molde, aqui na peça de trás também vai ter um. Quando eu juntar, eu tenho os 2 centímetros que eu deixei pro meu ombro, tá? Ó, o nosso modelo é basicamente isso. A gente vai montar ele meio que no corpo. Vou colocar o meu direito pra fora e vou alfinetar aqui na minha blusa. Aqui eu tô tirando como base a costura da minha peça que eu tô vestindo. Então eu vou deixar 1 centímetro pra fora, que vai ser a minha margenzinha de união com a peça de trás. Então isso aqui vai me dar até um bom direcionamento. Venho e alfineto. Prendi aqui. E tudo isso daqui pra trabalhar de franzido. Então o meu acabamentozinho vai ficar aqui no centro. Vou trabalhar em preguinhas. Você pode franzir, fica a seu critério, tá? Eu não vou prender na minha roupa, porque senão depois eu vou ter que soltar tudo de novo. Então você pode ajustar da maneira que você mais se agradar. Vou fazer preguinhas todas batidas pra fora. Ficar assim, olha. Não vou até o final, porque eu preciso de um tecidinho sobrando pra fazer a união com a peça de trás, aqui na lateral. E aqui na frente também não vou começar muito aqui no início do tecido, porque eu preciso de mais ou menos uma distância de 3 dedinhos pra fazer o transpasse com o outro lado, tá? Então agora eu vou soltar e vou pra mesa. Aqui, se eu quisesse transpassar isso aqui pro papel, era só eu marcar o início e o final de cada preguinha. E quando eu abrisse, ia estar tudo marcadinho, eu transferia pro papel, mais ou menos como funciona na mulagem, tá? Então, eu já tenho aqui 2 peças. Posso conferir aqui também, olha, se todas as preguinhas estão batendo. Faltou uma aqui no final. E aí eu tenho todas as minhas preguinhas aqui, olha, na mesma direção, vai ficar bem harmonioso. Bom, aqui eu tenho meu direito pra cima, as preguinhas pra fora, então é a parte de trás do lado esquerdo. Vou fazer a mesma coisa com esse daqui. Aqui eu tenho direito pra cima, a outra frente. Eu posso até colocar assim pra ir me guiando. Eu sei que eu tenho que ter 9 pregas, então eu vou distribuir 9 pregas aqui, porque foi o que eu fiz lá na primeira peça. Tô aqui com as minhas 2 peças da frente. Vou sobrepor aqui o início. Então eu deixei a mesma quantidade, olha. Deixei 3 dedinhos aqui no centro da barra de cada um. E eu vou sobrepor isso que sobrou de tecido pra unir os 2 lados da frente. Daí eu vou pra máquina reta ou zigue-zague. Passo uma costura pra poder fixar essas preguinhas aqui. Podem ver que eu tenho os 2 lados com as pregas batidas pra fora. Tem que tomar cuidado pra não ficar um pra fora e um pra dentro, tá? Ou tudo pra dentro ou tudo pra fora no caso das pregas. Ou então você franze tudo, tá? Você pode unir primeiro aqui e depois franzir. Aqui na minha peça de trás, como é igual a da frente, pra identificar eu vou costurar uma pontinha de elástico aqui no centro. E depois eu dou um jeito de identificar quando a peça estiver pronta. Vou fechar aqui como eu tô na doméstica, vou fechar com um zigue-zague essas preguinhas, pra manter a elasticidade do tecido. Ponto largo, tá? Pra não repuxar. Vou passar uma segunda costura para que essas pregas elas não venham ficar abrindo muito, tá? Então aqui vai ser a costura de união com a peça de baixo e a costura de cima ela vai ficar dando mais uma estrutura nessas pregas. E aqui eu já consigo visualizar o meu modelo. Aqui ao lado direito da parte de trás e olha, todas as pregas batidas para fora, para fora, para fora. Aqui eu tenho o transpasse. Eu vou fazer a mesma coisa com a peça da frente. Agora eu já tenho a minha peça da frente bem unida, com as minhas preguinhas batidas pra fora. Sempre tomando cuidado, porque a renda ela confunde com muita facilidade quem é o lado direito e quem é o lado esquerdo. Então a minha referência é sempre as pregas. Como eu já coloquei um elástico aqui pra me dizer quem é a peça de trás, esse elástico vai estar pra dentro. E eu sei que aqui embaixo é o direito da minha peça de trás.
Então eu vou colocar direito com direito da peça da frente. Ó, preguinha pra fora, então esse é o meu direito. A peça da frente com a peça de trás. E eu vou unir aqui, por essas duas pontinhas aqui, superiores, que na verdade são os meus ombros, né? Então eu vou passar uma costurinha aqui. Agora eu já vou dar um acabamento mais bonitinho, eu vou prender com um zigue-zague pra poder manter a elasticidade e ter uma costura mais resistente, mas também eu vou passar um overlock. Tá? E aqui, toda essa abertura aqui vai ser a minha lateral, que seria a minha cava, né? Vocês podem ver que não tem curvatura de cava. Tá aqui a união dos meus dois ombros. Então agora a gente já pode provar isso daqui pra ver como que tá ficando e qual é o efeito que isso aqui tá causando no corpo. Direcionar bem aqui o meu ombro no lugarzinho certo. Ó, e a minha frente ela tá ficando assim, exatamente do jeito que eu queria. As minhas duas laterais eu vou unir com o alfinete só pra gente visualizar. É muito importante ao longo do processo de montagem ir fazendo prova, já que a gente não fez molde, tá? Tô modelando, na verdade, diretamente no meu corpo. Então, se você estiver fazendo por uma cliente, é muito importante que você separe um momento que ela possa estar disponível no seu ateliê. Ó, coloquei uma blusa preta pra vocês visualizarem bem como tá ficando. Olha, essa daqui é a minha parte de trás. Como a gente tem um excesso de tecido, é natural que essa parte aqui acabe dobrando, mas não tem problema. De qualquer forma, a gente já tem o acabamento do próprio tecido, a gente não precisa se preocupar com nada. Ele pode até ficar dobradinho mesmo. Olha, gente, tô amando isso aqui. Olha, eu prendi só aqui na parte de baixo, mas a gente pode até subir um pouquinho na hora de fechar, justamente pra dar mais uma fechada aqui. Se você quiser usar bem, você pode deixar assim, né? Mas aí você tem que garantir uma estrutura legal no seio, tá? Porque aqui eu tô com sutiã de bojo. Eu vou fechar até aqui, olha. Acho que eu vou ficar mais confortável se eu fechar até aqui. Então eu vou marcar essa altura de um lado só, pra me servir de guia pro outro lado. Então eu sei que na hora de fechar aqui, unir essas peças na costura, eu vou fechar até aqui e a minha cava vai ficar legalzinha, tá? Esse acabamento de cava aqui, eu posso passar uma costura na minha galoneira, porque a gente tá trabalhando com renda, né? Por mais que ela não tenha elasticidade, mas pede um acabamento mais, assim, delicado. Então eu posso passar todo esse contorno aqui na galoneira, ou você pode passar um chuliado no overlock. Já que a gente tem excesso de tecido, as bordas elas acabam dobrando pra dentro, então não tem problema. Se você quer algo mais delicado ainda, eu sugiro que você faça uma aplicação de renda. Olha, eu tenho essa renda aqui, inclusive eu já usei em outros tutoriais. E aí você pode costurar bem na bordinha. Então você vai escolher que tipo de acabamento você vai fazer na cava e vai fechar as laterais pra gente partir pra saia. Fiz aqui o acabamento, peguei a minha rendinha, coloquei no direito do meu tecido e já passei o overlock em todo o contorno de onde vai ser a minha cava. E aí quando eu viro assim, olha, tá vendo a rendinha aqui? Fica bem certinho. Se você quiser, você pode virar ela pra trás e bater uma costura, vai ficar um revel. Mas eu aconselho que seja na galoneira, tá? No zigue-zague eu acho que não vai ficar legal não. Chegou a hora da gente fechar as laterais. Já marquei aqui a altura certinha, vou voltar direito com direito da minha peça e vou costurar aqui. Só que essa costura eu vou fazer assim, olha, eu vou começar aqui de fora bem da pontinha e vou abrindo ela. Não vou começar direto daqui, senão vai ficar meio estranho. Aqui então vai ser onde vai terminar a minha peça superior. Vou encontrar onde tem a franjinha, aqui em cima eu tenho a franja e lá embaixo onde vai ser a minha barra eu tenho outra franjinha, que vai ser realmente a minha barra. Eu vou passar uma costura aqui franzindo e depois eu vou unir na parte de cima. O que eu fiz aqui foi passar uma costura com o ponto mais largo da minha máquina no ponto reto. Fiz o retrocesso no início e deixei bastante linha aqui no final. E vou pegar uma linha, pode ser a de trás, e vou começar a puxar para poder ajustar todo esse franzido até chegar na medida de onde ele vai encaixar, que é aqui na barrinha da blusa, tá? Todo o contorno eu tenho 76 centímetros aqui, então é o que eu vou deixar aqui também, sendo que eu vou deixar 78 para ter 2 centímetros de folga de costura, porque a peça aqui ainda tá aberta. Então eu vou franzindo e vou medindo para ver se eu preciso afrouxar ou apertar mais. Cheguei aqui na medida certinha, agora eu vou voltar na máquina e passar uma costura do início ao fim, dando retrocesso nas duas pontas para que isso aqui não venha soltar. Mas aqui no finalzinho eu já vou dar um nó nessa linha aqui, justamente para limitar esse franzido, ele não ficar andando.
prontinho, meu franzido agora tá bem firme. Agora eu vou marcar bem o centro. Vai ser aqui que eu vou unir o centro da frente. Aqui a gente vai ter que definir uma coisa importante também. A peça de cima tá totalmente fechada e a de baixo tá aberta. Na verdade, eu vou precisar colocar um zíper e eu vou colocar na lateral. Aqui na parte da minha blusa, eu abri uma das laterais, porque na verdade eu esqueci, né, que tinha que ter uma abertura. Pra ficar difícil de entrar, e eu decidi colocar um zíper invisível em uma das laterais. Vou abrir, e aqui eu coloco direito com direito, e vou casar as duas pontinhas. E aí eu vou alfinetar até casar na medida da cintura da blusa. Prontinho. Alfinetei tudo, agora eu vou passar uma costura na reta e também no overlock. Prontinho. Tá aqui uma das minhas laterais abertas. Tem uma marcação daquela altura que eu vou fechar aqui, lembra? Que é essa alturinha aqui que vai definir a abertura da minha cava. Eu vou colocar um zíper invisível aqui. A barra do meu vestido já tá pronta, porque é o próprio acabamento da minha renda. Se você não tiver uma renda que tenha bico, você pode comprar essa rendinha de bico aqui, tá vendo? Que ela já vem assim nesse tamanho certo. E aplica na barra por cima, que vai ficar super lindo, tá? Esse aqui eu vou usar pra ajustar minha cintura, pra fazer um acabamento e esconder essa costura de união aqui. Então aqui na minha lateral eu vou colocar um zíper não muito grande. Já tem vídeo aqui no canal ensinando a pregar zíper invisível, que eu vou deixar linkado aí pra vocês. Então eu vou pregar desde aqui dessa marcação que eu fiz lá no início até passar um pouco da linha da cintura. Tem que ultrapassar essa costura de união. Apliquei aqui o zíper na peça. Podem ver que terminou exatamente na mesma altura. E é muito importante, para que seu trabalho fique de qualidade, que as costuras de união se encontrem exatamente na mesma direção. Senão vai dar diferença lá na barra. Então, ó, finaliza também exatamente na mesma direção. Esse meu zíper é enorme. Coloquei aqui um pouquinho abaixo uma costura de zigue-zague e vou cortar esse excesso para não ficar marcando a minha peça. Se quiser, pode colocar um pedacinho do tecido aqui também. Agora, eu vou colocar aqui, ó, direito com direito da parte de baixo que ficou aberta ainda do zíper. Então, ó, o zíper tá aqui, pra baixo ainda tá aberto, né, nessa minha lateral. Vou fechar com uma costura no overlock. O que eu vou fazer agora é pegar essa minha rendinha de bico, que também é uma renda chantilly barrada, e vou medir na minha cintura quanto que eu vou precisar pra poder contornar a minha cintura e fazer como se fosse um cintinho. Não vou fazer ela fixa no tecido. Eu pretendo usar uma fitinha de cetim, passar aqui por dentro, fazendo um zigue-zague em todo esse meio aqui, para que eu consiga puxar e dar um lacinho atrás e deixar essa renda como se fosse um cintinho, tá? Vou fazer assim. E aqui eu tenho meu cetim de forro. O que que eu vou fazer com esse tecido? Vou fazer um vestido estilo camisola, que já tem aqui no canal, só que eu fiz em malha. Se você quiser fazer em malha, também pode. Uma malha branca que vai ficar bem casada com o nosso tecido externo, tá? Mas aqui eu vou usar o cetim. Você vai usar a mesma modelagem, o mesmo passo a passo desse vídeo que tá passando aí no card. E também vai estar na descrição. Só que você vai deixar mais ou menos 1 cm a 2 cm de folga pra esse vestido não ficar muito colado, mais a folga de costura. Porque nesse vídeo que eu vou deixar linkado pra vocês seguirem esse tutorial, eu fiz na malha, então a gente tem um percentual de elasticidade. Aqui eu não vou ter. Então fica a seu critério, usar a malha ou o cetim. Como vestido de noiva é algo muito sofisticado, então eu preferi usar o cetim, mesmo que pro dia. Eu acredito que fique bem bonito. E aí você coloca o comprimento que você quiser. Vou fazer em off e volto com ele pronto.